Muita gente tem bruxismo e nem imagina que tem. Nem sempre a pessoa que tem bruxismo faz barulho durante o sono. Muitas vezes ele aparece de outras formas: desgaste dos dentes, pequenas fraturas, sensibilidade, dor na musculatura da face ou até dores de cabeça ao acordar. O mais importante é entender que o bruxismo não é apenas um problema relacionado aos dentes. Ele pode comprometer restaurações, próteses e até acelerar o desgaste do sorriso ao longo dos anos. Por isso, mais importante do que tratar as consequências do bruxismo é identificar o problema precocemente. Se você percebe algum desses sinais, vale a pena fazer uma avaliação. Muitas vezes, um diagnóstico correto faz toda a diferença.